Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Amados irmãos e irmãs, por sua morte e ressurreição, Cristo tornou-se o verdadeiro e perfeito templo da nova aliança e reuniu o povo adquirido. Esse povo santo, reunido pela unidade do Pai e do Filho e do Espírito Santo, é a igreja ou templo de Deus, construído de pedras vivas, onde o Pai é adorado em espírito e verdade. Com muita razão, desde a antiguidade, deu-se o nome de igreja também ao edifício no qual a comunidade cristã se reúne, a fim de ouvir a palavra de Deus, rezar em comum, frequentar os sacramentos e celebrar a Eucaristia. Por ser edifício visível, essa casa aparece como sinal peculiar da igreja peregrina na terra, imagem da igreja que habita nos céus. Nossa matriz Sagrada Família, após passar por uma profunda adequação litúrgica, é hoje destinada à reunião do povo de Deus e à celebração das ações de graças. Seja esta igreja dedicada ao Senhor em rito solene, segundo antiquíssimo costume. Com alegria, iniciemos nossa celebração com um canto de entrada. Reunidos em torno de nossos pastores, com a força que vem do Senhor, nós iremos a Ti, professando todos uma só fé. Nós iremos a Ti, sob o impulso do Espírito Santo. Nosso trabalho, nós iremos a Ti, curvado com o peso do nosso pecado, nós iremos a Ti, confiante por sermos os filhos de Deus. Por sermos os membros de Cristo, nós iremos a Ti, Igreja Santa, Templo do Senhor, glória a Ti. Oh,
nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Quero acolher os padres aqui presentes, acolher também o nosso seminarista, acolher todas as pessoas que vieram participar deste momento solene, bonito, importante da vida desta comunidade paroquial, quando esse templo recebe um revestimento importante, bonito, e dando, com certeza, condições novas para que a nossa oração, esse templo, suba até Deus, porque nós podemos usufruir também da sua beleza e dessa estética que foi dada a esse templo. Bem-vindos, então, irmãos e irmãs. O zelo por tua casa me consumirá. Um pouco desta trajetória tão linda no cuidado com o nosso templo. Em setembro de 2022, iniciamos a conversa com os arquitetos Rômulo Piccoli e Robson Gabriel para pensarmos um projeto arquitetônico para a nossa matriz. De início, estávamos temerosos por não saber como este se desenrolaria. Depois de apresentado para o CPP e o CAEP e a aprovação dos mesmos, foi então apresentada a toda a comunidade, que em sua grande maioria se mostrou favorável. Assim, iniciou-se uma grande jornada que foi abraçada pela Lívia Junqueira, engenheira, que doou seu trabalho e dedicação à nossa comunidade, e o Barbosa, mestre de obras, que com sua equipe aceitou este desafio. Muitos outros profissionais foram somando neste processo, fazendo que aos poucos nosso propósito de melhoria fosse tomando forma. E aqui já antecipo agradecimento a todos os que abraçaram esta causa. Em maio de 2023, iniciamos a primeira parte, que seria a parte elétrica, a iluminação, a troca do forro e o modelo do novo presbitério. Fizemos uma pausa no início de setembro e no final de novembro iniciamos a segunda parte, no qual estaria incluso a troca do piso da nave da igreja, a reforma da capela, a colocação dos drywalls na frente e a troca dos móveis litúrgicos. Esta parte da reforma exigiria muita paciência e solidariedade de toda a comunidade. Posso afirmar com certeza, Dom José Lanza, de que testemunhamos aqui o milagre da multiplicação acontecendo, pois com a união de todo o povo desta cidade, conseguimos concluir mais esta etapa da nossa reforma. As ajudas vieram de todas as formas, financeiramente, com orações, com os objetos que seriam colocados após a reforma e com a divulgação dos eventos em prol deste bom propósito. Se hoje chegamos a este dia de júbilo, é graças ao cuidado e ao sentimento de pertença de cada fiel. Temos uma comunidade que ama a igreja e que se compromete com ela. Que a Sagrada Família interceda por cada um que, assim como Jesus, se deixou inflamar de zelo pela casa de Deus.
Estamos aqui, meus irmãos e minhas irmãs, para dedicar solenemente esse templo. Peçamos com fervor ao Senhor nosso Deus, que faça descer sua bênção sobre esta água, criatura sua. Com ela nos aspergiremos em sinal de penitência e em memória do batismo, e purificaremos as paredes desta nova igreja e o novo altar. O Senhor venha em nosso auxílio com sua graça e nos faça dóceis ao Espírito que recebemos e sempre fiéis em sua igreja. Ó Deus, por vós toda criatura chega à luz da vida, mostrais tanto amor pelo ser humano, que não apenas o sustentais com paterna solicitude, mas ainda apagais seus pecados com o orvalho da caridade, e incansavelmente o reconduzis a Cristo, sua cabeça. Por desígnio de misericórdia, decidistes que os pecadores, mergulhados na fonte sagrada e mortos com Cristo, ressurgissem purificados de toda culpa, se tornassem seus membros e co-herdeiros dos bens eternos. Por vossa bênção, santificai esta água, vossa criatura, aspergida sobre nós e as paredes desse templo, seja lembrança do nosso batismo, pelo qual, lavados em Cristo, nos tornamos templos do vosso Espírito. Concedei-nos a nós e a todos os irmãos e irmãs que nesta igreja celebrarem os divinos mistérios, chegar a Jerusalém Celeste. Por Cristo nosso Senhor. Lavai-me, Senhor, lavai-me, e bem limpo eu vou ficar. Lavai-me, Senhor, lavai-me, e bem limpo eu vou ficar. Senhor, vós me lavareis, de tão
Pai das misericórdias, esteja presente nesta casa de oração e a graça do Espírito Santo purifique o templo de sua morada, que somos nós. Amém. Onipotente e eterno Deus, inundai este lugar com a vossa graça e a todos os que vos invocam, concedei o dom do vosso auxílio. Aqui, o poder de vossa palavra e dos vossos sacramentos confirme os corações de todos os fiéis. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco ele reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Profecia de Ezequiel. Naqueles dias, o homem fez-me voltar até a entrada do templo, e eis que saía água da sua parte subterrânea, na direção leste, porque o templo estava voltado para o oriente. A água corria do lado direito do templo, a sul do altar. Ele fez-me sair pela porta que dá para o norte e fez-me dar uma volta por fora até a porta que dá para o leste, onde eu vi a água jorrando do lado direito. Então ele me disse: estas águas correm para a região oriental, descem para o Vale do Jordão,
desembocam nas águas salgadas do mar, e elas se tornarão saudáveis. Onde o rio chegar, todos os animais que ali se movem poderão viver. Haverá peixes em quantidade, pois ali desembocam as águas que trazem saúde. E haverá vida onde chegar o rio. Nas margens, junto ao rio, de ambos os lados, crescerá toda espécie de árvores frutíferas. Suas folhas não murcharão, e seus frutos jamais se acabarão. Cada mês darão novos frutos, pois as águas que banham as árvores saem do santuário. Seus frutos servirão de alimento, e suas folhas serão um remédio. Palavra do Senhor. Senhor, tuas palavras são espírito, são vida. Senhor, tuas palavras são espírito, são vida. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Senhor, tuas palavras são espírito. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. Senhor, tuas palavras são espírito. É puro temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Que vos agrade o cantar dos meus lábios e a voz da minha alma. Que ela chegue até vós, ó Senhor, meu rochedo e redentor. Senhor, tuas palavras são espírito, são vida. Senhor, tuas palavras são espírito, são vida. Primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos,
Vós sois lavoura de Deus, construção de Deus. Segunda graça que Deus me deu, eu coloquei como experiente mestre de obra o alicerce sobre o qual outro se põe a construir. Mas cada qual veja bem como está construindo. De fato, ninguém pode colocar outro alicerce diferente do que está aí já colocado, Jesus Cristo. Acaso não sabeis que sois santuário de Deus e que o Espírito de Deus mora em vós? Se alguém destruir o santuário de Deus, Deus o destruirá, pois o santuário de Deus é santo, e vós sois este santuário. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sobre essa pedra eu irei construir a minha igreja, e as portas do inferno não irão derrotá-la. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e aí perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo o que tu desligares na terra será desligado nos céus. Jesus então ordenou aos discípulos que não dissessem a ninguém que ele era o Messias. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reverendíssimos padres, prezado diácono, seminarista, irmãos e irmãs, nesta oportunidade
nós queremos refletir sobre a igreja, a comunidade cristã, a comunidade de fé, a comunidade onde nós procuramos cultivar o amor, onde nós procuramos cultivar a fraternidade. A igreja é o grande presente que Jesus nos deixou quando, por ocasião de sua passagem por este mundo, a primeira igreja, a primeira comunidade dos discípulos, e depois os discípulos, por sua vez, também constituíram as comunidades, e assim a igreja foi se espalhando em todo o mundo e até os nossos dias. Esta igreja que nós nascemos, que nós pertencemos, nós alimentamos, que procuramos cultivar a nossa fé. Nós gostamos da nossa igreja, gostamos e amamos a nossa igreja como um todo, tendo o Papa na condução da igreja, Papa Francisco, temos nossos bispos, os padres, enfim, todos batizados. Nós gostaríamos muito que todos tivessem esta consciência de ser igreja, esse sentido de pertença à igreja de Jesus, à igreja católica, apostólica, romana. Mas infelizmente, nesses últimos tempos, nós estamos vendo e assistindo o que está acontecendo em todo o mundo, e mesmo também em relação à nossa igreja. A dispersão, de certa forma, que aconteceu, mas aqueles que permanecem de pé, aqueles que continuam perseverantes, são chamados a serem as testemunhas de Jesus, e sendo assim uma igreja sinal, uma igreja sal e luz, a igreja que foi colocada no mundo para dar sentido, assim como o sal tem essa função de dar gosto, de dar sabor, de dar sentido àquele alimento que a gente prepara. Então a igreja, ela é feita, ela foi pensada, constituída exatamente para isso, para trazer o sentido da vida e ser luz, luz no mundo, um mundo que parece que caminha nas trevas, parece que está todo mundo iluminado, mas na verdade existe trevas profundas no coração e na vida das pessoas. Ah, está exagerando, não está não. Então, quando tem a divisão, a violência, as barreiras, os muros, as guerras que vão sendo construídas, vão sendo feitas, então tudo isso é para falar dessa escuridão. Então a igreja tem esse grande compromisso, esta grande responsabilidade, de fazer brilhar a luz de Cristo. Hoje nós estamos aqui para a inauguração desta igreja, ou reinauguração desta igreja, a bênção da mesma, do altar, que traz para nós esse cuidado, esse carinho, esse zelo. Sempre é verdade que custa muito, demanda muita atenção por parte do padre, especialmente, mas também de toda a comunidade que se propõe a esse projeto. E nós queremos oferecer esta igreja hoje a Deus, esse espaço bonito, como eu dizia, esse espaço que nos ajuda a rezar. Nós queremos permanecer na oração, e rezar significa
escutar mais atentamente a palavra de Deus, cantar os salmos, significa criar entre nós novas relações de amizade, de fraternidade, de respeito, de admiração. Então, por isso, essa igreja, esse templo, que agora está aqui, e com certeza nós queremos celebrar bem os mistérios de Deus, porque Ele nos ajuda, criando, então, um clima bem favorável para a oração, para o nosso encontro. É muito importante cuidarmos bem dos nossos templos, das nossas igrejas, mas é preciso também termos uma atenção profunda e devida à igreja que somos nós, a igreja não de pedra, de madeira, etc., mas a igreja que somos nós, a igreja viva, a igreja dinâmica, porque o templo é parado, vamos dizer assim, mas a igreja que somos nós, não. Nós nos reunimos aqui, nos alimentamos das diversas maneiras, como acabei de dizer, para nós estarmos em movimento. O testemunho, as visitas, os encontros, a palavra boa que nós podemos levar para as famílias, para as outras pessoas, especialmente através do nosso testemunho, através da nossa vida. Então não tem essa separação, não pode existir isso. Na igreja eu sou uma coisa, mas lá fora eu posso ser outra pessoa. Então não estamos entendendo nada da nossa fé, do nosso batismo e do que significa ser igreja. Mas a palavra de Paulo aos Coríntios é uma palavra forte, dizendo que nós somos santuários de Deus, nós somos a casa de Deus. Então Deus quer fazer morada na nossa vida, no nosso coração. E assim como nós queremos os templos, as construções bonitas, bem apresentadas, melhor ainda, o templo que somos nós. Então, um coração limpo, um coração puro, um coração generoso, uma vida dócil ao Senhor, uma vida de serviço aos irmãos e irmãs, a nossa sensibilidade em relação à evangelização, a nossa consciência de que precisamos fazer a nossa profissão de fé na pessoa de Jesus, assim como fez Pedro no Evangelho. E se nós professamos a fé no Cristo, é esse Cristo que nós precisamos levar aos irmãos e irmãs. A outra imagem do santuário que nós ouvimos na primeira proclamação é para falar da beleza que daquele santuário tinha, as fontes de água que corriam por todos os lados e que as plantas gozavam da água destas fontes. E eu estou entendendo aqui que essas fontes do nosso santuário, na nossa igreja, são os sacramentos. É uma abundância de graça para quem vai na pia batismal, para quem vai para a Eucaristia, fazendo a primeira comunhão. É uma fonte de graça para quem vai para o sacramento da penitência, para o matrimônio, o sacramento da ordem, a unção dos enfermos. É uma beleza, porque na verdade é a graça de Deus que flui na vida das pessoas, que flui nas nossas vidas. E mais uma vez, esse sacramento não vale, ou vale para aquelas pessoas, mas não vale para mim. Não pode. Mais uma vez, é uma separação, uma divisão que nós podemos fazer sem sentido, sem graça.
sem nenhum valor, sem nenhuma importância. Então, por exemplo, quem se casa na igreja, quem recebe o sacramento do matrimônio, é uma graça especial que é recebida. Vamos dizer assim, é a água do templo que sai para que os esposos correspondam ao amor e à fidelidade, que tenham uma vida familiar autêntica, justa e sendo construída a cada dia. Então isso vale para qualquer sacramento, para qualquer um de nós que recebemos um sacramento da igreja. Esta, precisamos ter esta compreensão. Aí sim, nós vamos fazer a igreja de Jesus prevalecer, fazer com que a igreja de Jesus se estabeleça no mundo, porque na instabilidade desse mundo, nas mudanças, nos grandes momentos de revolução, de transformação, nas ideologias do mundo, especialmente nesse tempo que nós estamos vendo das ideologias, das grandes ideologias, nós precisamos nos purificar, nós precisamos saber onde nós estamos, o que nós queremos, o que nós professamos. Nós não podemos professar, por exemplo, uma ideologia. Eu diria até uma ideologia de religião, que tem muitas ideologias de religião hoje. E tem gente que quer vender a qualquer preço isso, que vai perpassando a cultura, a educação, a política, a economia. Eu me lembro, ainda quase que recém-ordenado, Delfim Neto, grande economista, né? Que dizia assim: a economia não tem nada a ver com a moral. Está certo. Em certo sentido, está certo. Mas para dizer assim, vamos separar as coisas e nós vamos construir as coisas do jeito que a gente bem entende. Espera, agora aqui que está a diferença. Não é dessa forma, não é dessa maneira. Então nós, que entendemos que somos uma igreja mais conscientes, pessoas mais conhecedoras da fé e da igreja, então nós precisamos ter muita responsabilidade. Nós precisamos saber que nós estamos falando, que lugar que nós estamos e o que nós queremos realmente convidar as pessoas para que venham participar conosco. Então é isso, acredito que mais do que, né? Mais não, né? Que é muito importante. Eu sei aqui, Padre Hudson, a comunidade, o quanto que ralou, vamos dizer assim, né? Para chegar onde chegaram. Mas nós temos que cuidar dessa beleza da igreja de Cristo, que não é fácil. As investidas, as oposições, e oposições sistemáticas, são muitas. Então que o Senhor tenha uma palavra boa para nós nesta noite também, como o Senhor teve uma palavra boa para Pedro, e fez com que Pedro se tornasse também uma pedra, fundamento da igreja. Esta pedra que na verdade é o Cristo Senhor, mas Pedro seria como que uma pedra viva. Então que nós recebamos nesta noite também, fazendo a nossa profissão de fé na pessoa de Jesus, nós possamos nos sentir responsáveis por aquilo que acreditamos. Então que o Senhor, que também quis estar entre nós neste mundo, Deus quis precisar de uma família, Jesus nasce de uma família, e aqui nós trazemos a família de Nazaré, padroeira desta comunidade. Ela nos ajude também a vivermos como uma verdadeira família, de irmãos e irmãs que se amam, que se respeitam. Irmãos e irmãs, professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Neste momento, iniciam-se os ritos de consagração do altar e de nossa Igreja Matriz. Com a invocação da Igreja Celeste, a ladainha de todos os santos, nós, a Igreja encaminhada, nos unimos à comunidade dos bem-aventurados, de forma especial, aqueles cujas relíquias serão depositadas no novo altar, Santa Teresinha do Menino Jesus e Santo Aníbal Maria. Em seguida, o altar será ungido com o santo óleo do Crisma, pois ele é o centro de toda a liturgia eucarística, lugar do sacrifício e da máxima expressão do amor de Deus por nós. Quando o fitamos, olhamos precisamente para Cristo. A Igreja, hoje consagrada, é a imagem de Jerusalém, a cidade santa. O incenso queimado sobre o altar significa o nosso louvor ao sacrifício de Cristo, que aí se perpetua no mistério e na incensação de todo o espaço da Igreja, porque ela é o local de oração. O revestimento do altar é símbolo da unidade eclesial em torno do qual todos nós nos reunimos para celebrar o mistério de Cristo. E, finalmente, a iluminação do altar e da Igreja, lembrando-nos que Cristo é a luz, sem o acaso, para a revelação dos povos, que com sua claridade resplandece a Igreja e por ela toda a família humana. Acompanhemos com silêncio e nossas orações. Meus irmãos, minhas irmãs, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, que dos corações dos fiéis faz templos espirituais para si e venha a súplica fraterna dos santos unir-se às nossas vozes. Madalena, rogai por nós.
perpétua e felicidade, rogai por nós. Santa Inês, rogai por nós. São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio, Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. São João Paulo II, rogai por nós. Santa Dulce dos Pobres, rogai por nós. São Padre Pio, rogai por nós. Santa Giana, rogai por nós. Santo Aníbal Maria de França, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede-nos propício. Nos livreis de todo mal, ouvi-nos, Senhor. Para que nos livreis de todo pecado, ouvi-nos, Senhor. Para que nos livreis da morte eterna, pela vossa encarnação, ouvi-nos, Senhor. Pela vossa morte e ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Pela efusão do Espírito Santo, apesar de nossos pecados, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis governar e conservar vossa santa igreja, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis sustentar o Papa e todas as ordens eclesiásticas, a santa religião, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis dar-nos força e perseverança em vosso santo serviço, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis consagrar esta igreja, ouvi-nos, Senhor.
Jesus, Filho do Deus vivo. Aceitai, Senhor, com bondade as nossas preces pela intercessão da Santa Virgem Maria e de todos os vossos santos, para que este lugar, que vai ser dedicado ao vosso nome, se torne casa de salvação e de graças, onde o povo cristão, reunido na unidade, vos adore em espírito e verdade e se edifique no amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E guia da vossa igreja, com o festivo precônio, é-nos grato celebrar o vosso nome, porque hoje o povo fiel, com rito solene, deseja consagrar-vos para sempre esta casa de oração, onde vos honra com amor, instrui-se pela palavra e se alimenta com os sacramentos. Esse edifício faz vislumbrar o mistério da igreja, que Cristo santificou com seu sangue, para apresentá-la a si mesmo qual esposa gloriosa, virgem vislumbrante pela integridade da fé, mãe fecunda pela virtude do Espírito. Igreja Santa, vinha eleita do Senhor, cujos ramos cobrem o mundo inteiro, os seus sarmentos,
sustentados pelo lenho, ela os eleva até o reino dos céus. Igreja feliz, tabernáculo de Deus com o ser humano, templo santo que se constrói com pedras vivas, firme sobre o fundamento dos apóstolos, com Cristo Jesus, sua grande pedra angular. Igreja sublime, cidade construída no cimo do monte, visível a todos radiosa, onde refúgio perene a lâmpada do Cordeiro, e delicioso ressoa o cântico dos eleitos. Suplicantes, pois, nós rogamos, Senhor, dignai-vos inundar esta igreja e este altar com santidade celeste, que sejam sempre lugar santo e mesa perenemente preparada para o sacrifício de Cristo. Aqui, as ondas da graça divina sepultem os delitos, para que vossos filhos e filhas, ó Pai, mortos para o pecado, renasçam para a vida eterna. Aqui, ao redor da mesa do altar, celebrem vossos fiéis o memorial da Páscoa e se alimentem no banquete da palavra e do corpo de Cristo. Aqui, como jubilosa oblação de louvor, ressoe a voz do gênero humano, unida aos coros dos anjos, e suba até vós a prece incessante pela salvação do mundo. Aqui os pobres encontrem misericórdia, os oprimidos alcancem a verdadeira liberdade, e a todos sintam a dignidade de ser vossos filhos e filhas, até que, exultantes, cheguem a Jerusalém Celeste, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor santifique com sua força este altar e esta casa que vamos ungir, para que expressem, por um sinal visível, o mistério de Cristo e da Igreja. Meus amigos.
palácio dos valentes. O Senhor santifique com a sua força este altar e esta casa que vamos ungir, para que expressem, por um sinal visível, o mistério do Cristo e da Igreja. Suba nossa oração, Senhor, qual incenso diante de vossa face. Assim como esta casa suavemente perfumada, também a vossa Igreja faça sentir a fragrância de Cristo. A fumaça do incenso.
que fizeste é muito mais que prometeste. Naquele dia em que gritei, mas me escutaste. E aumentaste o vigor na minha alma. A fumaça do incenso. Yeah.
A luz de Cristo resplandeça na igreja e conduza os povos à plenitude da verdade. Sacrifício, sacrifício.
orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa, para que o vosso povo reunido nesta casa santa alcance por esses mistérios a salvação eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, pois nesta casa visível que nos destes a graça de construir, não deixais de conceder a vós os vossos favores à família que peregrina ao vosso encontro. Neste lugar, manifestais e realizais de modo admirável o mistério da vossa comunhão conosco, porque aqui edificais para vós o templo que somos nós, e fazeis crescer a Igreja presente no mundo inteiro, unida como corpo do Senhor, até atingir a plenitude da paz na Jerusalém Celeste. Por isso, nós os louvamos no templo da vossa glória, e com a multidão dos bem-aventurados, vos bendizemos e glorificamos, cantando a uma só voz. Santo, ó Deus do universo, e tudo que criaste proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir para vós um povo que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso, ó Pai, nós os suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar este mistério. Enviai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando agora, ó Pai, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós oferecemos em ação de graças esse sacrifício vivo e santo. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oblação da vossa igreja. Reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito nos una num só corpo. Que o mesmo Espírito faça de nós uma eterna oferenda para alcançarmos a herança com os vossos eleitos. A Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos santos apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Nós vos suplicamos, Senhor, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja que caminha neste mundo, com vosso servo, o Papa Francisco, e o nosso Bispo José, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, os outros ministros e o povo por vós redimido. Atendei propício às preces desta família, que reunistes em vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo Senhor nosso, por Ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados pelo seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo.
Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo.
Oremos. Senhor, nós os pedimos, pelos sacramentos que recebemos, cresça em nossos corações a vossa verdade, para que vos adoremos sem cessar no templo santo e, contemplando a vossa face, nos alegremos com todos os santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste momento de nossa celebração, a reserva eucarística é dignamente preparada para que em seguida seja conduzido pelo nosso bispo até a capela, que foi reformada para receber o Santíssimo Sacramento em seu novo sacrário, que será abençoado. Oh,
Reverendíssimo Dom Lanza, senhores padres, diácono, seminarista, agradecer é próprio de quem ama. Hoje é dia de agradecer. Agradecer a Deus, Trindade Santa, que fez comunidade para viver a plenitude do seu amor. Agradecer pela vida de todos os sacerdotes que por aqui passaram, deixando um pouquinho de si, levando uma porção de nós. Em nome de nossa paróquia, obrigado a cada um que nos ajudou na campanha Pedra sobre a Rocha. Todos, sem exceção, doações pequenas, doações grandes, dizimistas, vocês fizeram acontecer esta obra. Carinho especial aos pedreiros, pintores, eletricistas, voluntários da limpeza, da ornamentação, aos homens que carregaram os bancos, a todos que não foram mencionados. Deus conhece o coração e a boa vontade de cada um. Gratidão ao Padre Renato, que deu o pontapé inicial na adequação litúrgica, plantou a semente. Deus o abençoe. Aos padres, diáconos, seminaristas aqui presentes, em especial nosso cerimoniário Padre Júlio, obrigado pela presença amiga. O presbitério fica mais bonito quando vemos a comunhão entre nossos sacerdotes. Ao nosso pároco, Padre Hudson, abraçou a causa e se fez um de nós. Comendo do mesmo pão, se abandonou na providência divina e acreditou, mesmo quando tudo parecia contrário. Neste altar estará para sempre o sinal de sua fé em Deus e na comunidade. Toda a nossa gratidão e reconhecimento. Finalmente, Dom Lanza. Santo Agostinho nos recorda que onde está o bispo, aí está a igreja. Muito obrigado pela presença fraterna no meio de nós. Hoje, apresentamos ao Senhor um templo reformado, adaptado às necessidades litúrgicas, pastorais, belo e harmonioso. Contudo, queremos deixar registrado em seu coração de pastor que mais um belo templo nossa comunidade tem se preocupado a cada dia em ser igreja viva em saída e sinodalidade. Nossa eterna gratidão por ungir nosso templo, reafirmar nossa fé e ser testemunho apostólico em nosso meio. Finalizo citando Santa Teresinha do Menino Jesus. Deus não poderia inspirar desejos irrealizáveis. Somos hoje resultado de muitos sonhos, diante de tanto como Maria proclamamos. O Senhor fez em nós maravilhas. Santo é o seu nome. Mais uma vez, né, complementando os agradecimentos, gostaria de agradecer a presença amiga e paternal do Dom José aqui em nossa comunidade. Essa comunidade ama muito o Senhor, tá? Seja sempre muito bem-vindo à casa que é do Senhor, porque aqui, com certeza, o Senhor é muito bem acolhido e querido por nós. Também agradecer a presença dos padres, né, Padre Leandro, Padre Renato,
Padre Júlio, que não mediu esforços de estar aqui conosco, Jonathan, né, também, que cerimoniou essa celebração. Agradecer o Diácono Richard, que vai ordenar daqui 15 dias, não, um pouco mais de 15 dias, né? Daqui algum tempo, muito breve. Muito obrigado pela presença. O Padre Juliano, nosso amigo. E o Padre Juliano, vou contar uma coisa para vocês. Ele vivia querendo usurpar a minha paróquia. Falava assim, você podia ir para lá, eu ia lá para tua paróquia. Bonito, caboclo. Né? Não é fácil, não. Cobiçando a paróquia alheia. Mas está bem lá no Cavaco, né? Começou uma missão nova. E agradeço também a amizade de sempre. É muito bom estarmos em comunidade. Isso aqui é conquista nossa, né? Enquanto comunidade. Este templo novo, digno, para que nós pudéssemos, como disse o Dom Lanza, nos abastecer para viver a igreja lá fora. Então, que possamos cada vez mais crescer nesta dinâmica e nesta também mística de igreja que somos todos nós. Agradecer também o Juninho, né, que nos ajudou tanto aí nesta preparação, correu atrás, preparou. Nossa gratidão a você também, Juninho, que também não mediu esforço de estar conosco. No final da celebração, você vai receber a lembrancinha da sagração do altar e consta nesta lembrancinha um pedacinho da toalha que nós enxugamos aqui o altar, né, do óleo do crisma. Leve com você, guarde de lembrança e sempre que olhar para a lembrancinha, lembre de rezar para a nossa comunidade. Queremos também agradecer toda a equipe litúrgica, né? Os proclamadores, os ministros, os nossos músicos, os acólitos, coroinhas, a pastoral da acolhida, que nos ajudou também, e de modo geral, todos aqueles que fizeram a nossa celebração acontecer. Nossa gratidão a todos vocês. Então, a comunidade está de parabéns, e agora, celebrando a Semana Santa, com certeza o clima vai ser bem favorável. Isso vai favorecer grandemente as celebrações realizadas aqui. Se bem que em qualquer lugar, né, onde tem gente, tem povo, a gente deve fazer valer a grandiosidade do mistério salvador e pascal. Obrigado, Padre Hudson Ivan. Eu tenho um primo que chama Ivan, por isso que eu não esqueço, Ivan. Seja muito feliz aqui na comunidade, que você possa ver intensamente o seu ministério, caminhando no amor e na fidelidade também. Deus te recompense. Continue lutando e trabalhando conforme você acredita, conforme você gosta de realizar as coisas. Deus te abençoe muito. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Evangelho e de em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Jesus, Maria, José, nossa família sagrada, em nosso amor, nossa fé, nossa fé, por todos nós sempre amada. E ao Filho ser em doce fé presente, Filho que o Pai escolheu, nós nunca esteve ausente. Maria, José, nossa família sagrada, em nosso amor, nossa fé.
padroeiros assim. Uma glória pra cidade, tanto amor que não tem fim. Jesus, Maria e José, nossa família sagrada, que tem nosso amor, nossa fé.